Cal no galinheiro. Isso é pra matar os vermes, os fungos. De vez em quando tem que fazer isso. Tem galinha chocando aqui. Goleiro também. Eu vou passar todo mundo pra cá, senão ela se assusta com o saco. Tudo branco. Vou colocar aqui no compartimento desses pintinhos também. Então é isso aí. De vez em quando tem que fazer isso no galinheiro para poder matar os fungos e os vermes, né? Então é isso, o vídeo de hoje colocando cal no galinheiro. Deixe seu like, se inscreva no canal. E é isso aí, muito obrigado por assistir o vídeo e até um próximo vídeo. Tem sempre que fazer isso, pessoal, no galinheiro. Que ajuda a combater os fungos, os vermes, ok? Então é isso aí, muito obrigado e até o próximo vídeo.